Since its early days, the Internet's World Wide Web was established on one fundamental principle: freedom. Freedom in connecting humanity. Much like the printing press crafted egalitarian revolution of speech. People, bloggers, activists use the internet to connect various movements, you know, and it's the connections that led to a revolution. A person protesting can face death in my country. It's interesting to having watched the Arab Spring going on and what social media played in that revolution. Increasingly, every user of the internet is not only a consumer of information, but a producer. O lema da Revolução Francesa cada vez mais atual. Então imagine o potencial que a internet representa para solucionar as questões do desenvolvimento. It has been called the ultimate leveler, representing one playing field where everybody is free to interact equally. Travou o som. To have privacy. You're paying with your data to use a service. That's why it's free. Facebook, in turn, sells that data to advertisers. It's the same with every major platform. Paying for it, you're probably the product. The ISP is able to collect all your transactional data, even the location of your data is being disclosed. A company called Narus sells what's called DPI, or Deep Packet Inspection, that allows all data to be sifted, reviewed, screened, and analyzed by the Egyptian government. The internet in Egypt is dead. The internet traffic has this. Tá travando o teaser. No Egito. Tá travando o teaser. Vamos. Que faz? É um movie. Tá no meu computador levou um tombo esses dias. A internet, justamente para impedir a liberdade de expressão e o acesso à informação. Os projetos americanos, tipo SOPA, o PIPA, iriam delegar as coisas. Tá, tipo, travando. Mas eu acho que é esse arquivo. Ah, tá. Tá o mundo inteiro. Tá acabando. So how leveled is this playing field? Is everybody allowed to play? And who's in control? Who sets the game's rules? Depending on who you ask, 90-97% of the internet. Vou cortar, né? Não, depois tenta carregar um arquivo da internet. Tá. Gente, vou cortar que deu problema nesse vídeo. Depois eu carrego aqui e passo outro. O propósito dessa mesa é apresentar o projeto Freenet. Compõe a mesa Veridiana Limonte, que é representante do IDEC, o Pedro Ekman, do Intervozes, e o Carlos Afonso, do NUPEF. Apresento como NUPEF só? NUPEF só? E Comitê Gestor, a Veridiana também do Comitê Gestor. O Freenet é um projeto colaborativo entre essas três instituições, IDEC, Intervozes e NUPEF, e também entre o Centro de Tecnologia e Sociedade da Fundação Getúlio Vargas, da qual eu faço parte, eu sou Joana Varon. A ideia do projeto é construir um documentário colaborativo por meio de uma plataforma online sobre o futuro das liberdades na rede. O projeto está estruturado, então, em 5 eixos temáticos. O primeiro eixo é acesso à conexão. O segundo eixo é acesso ao conteúdo. O terceiro, privacidade. Depois, liberdade de expressão.
e neutralidade de rede. O projeto é financiado pela Fundação Ford e a ideia é que nessa plataforma a gente receba colaborações com vídeos, mas também com links, ideias, sugestões de entrevistas, para a gente ir bolando o documentário, que tem um foco também nos países do Sul global. A gente quer tratar desses temas pela perspectiva do Sul. Eu vou passar um pouco a palavra para os participantes aqui, que compõem a mesa, que fazem parte do projeto também, para dar uma palavrinha do que acha do Freenet e do que é. Passar a palavra para o Carlos Afonso. Oi. Tudo bem? É uma pena que nós não tenhamos mais gente, mas não conseguimos fazer uma promoção mais adequada para atrair as pessoas. Eu fiquei até achando interessante que a quantidade de gente que foi ver um executivo falar como a gente deve treinar as crianças para serem executivos e tão pouca gente para ver uma iniciativa para discutir, defender liberdade de expressão, direitos na internet, etc. Mas essa é uma iniciativa que não é única, há muitas outras iniciativas em vários formatos, né, buscando defender as mesmas coisas, os direitos nossos, o direito à comunicação, os riscos que nós corremos, o eterno conflito entre segurança e privacidade, né, e em geral pendendo para o lado da segurança e perdendo muito, né, o lado da privacidade. Enfim, nós tentamos criar um espaço com recursos que possam permitir que as pessoas se expressem através de vídeos e ideias e que essas expressões sejam divulgadas internacionalmente. O projeto não é só brasileiro, ele tem apoio internacional e ele tem relações com outros países que também estarão colaborando com conteúdo para esse projeto. Então é isso que eu queria ressaltar, e todos são bem-vindos para participar dele, dar ideias, criticar e também trazer conteúdos para o projeto, né? Boa noite a todas e a todos. Eu sou o Pedro, faço parte do Intervozes, que é um coletivo de comunicação que discute o direito à comunicação no Brasil. Faço parte, o Intervozes é uma das entidades que fazem parte aí do projeto do Freenet. Eu acho assim, o que eu acho de mais interessante nesse projeto, justamente da gente começar a documentar as questões de liberdade, de neutralidade, enfim, todas as questões referentes a direitos humanos, direitos do cidadão na internet, a gente já está se antecipando ou fazendo o debate ao longo do que ele vai acontecendo a respeito de um veículo de comunicação que vai, onde todos os veículos de comunicação vão convergir num futuro próximo e razoavelmente bem perto, né? Hoje você tem a comunicação de massa sendo regulamentada em várias partes do mundo de uma forma diferente, como a gente viu na Argentina, como a gente está vendo agora no Uruguai e como a gente já vê em vários países europeus e nos Estados Unidos. E a gente não tem nenhum tipo desse tipo de regulação de comunicação de massas no Brasil. Esse é todo um debate que a gente não fez há 50 anos, não fizemos. E tem todo um debate para ser feito para os próximos 50 anos, num cenário convergente onde todos, onde a televisão, o rádio, a internet vão ser a mesma coisa. O telefone, enfim, todas as plataformas vão convergir numa mesma plataforma. O projeto do Freenet, ele começa a já investigar aonde vão parar esses direitos, né? Se você tem toda uma construção de direito ao consumidor relacionada à publicidade que é veiculada na televisão hoje, como é que fica a discussão, essa discussão na internet que vai abrigar toda a comunicação de massa? Ainda não abriga, porque a internet ainda chega a muito poucos lares brasileiros, né? Ainda não podemos considerar a internet um veículo de massa, principalmente no Brasil.
mas isso vai ser uma realidade. Então, para a gente não perder terreno lá na frente, a gente já está mapeando e discutindo isso agora. Acho que esse projeto ele vai tocando nos pontos-chave dessa discussão. A gente tem alguns filmetes que já falam sobre esse ponto. E o fato dele ser uma plataforma colaborativa, a gente já está fazendo isso não só dentro de um espaço de especialistas, mas já chamando a comunidade a colaborar da forma como for possível. Acho que já é interessante a forma como a gente constrói esse debate. Boa noite, eu sou a Veridiana, eu sou do IDEC, que é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, e lá a gente trabalha muito a questão do direito do consumidor como um direito do cidadão, tanto ao acesso quanto a um sujeito de direitos na rede. E esse é justamente o desafio do Freenet quando ele decide tratar da perspectiva do Sul Global. Mais do que outros países desenvolvidos, nós temos dois desafios ao mesmo tempo, né? Garantir o acesso com qualidade e aqueles que já têm esse acesso, garantir direitos e liberdades na internet. A gente, no Brasil, esses filmetes e as principais temáticas do projeto refletem aí uma das grandes disputas de 2011 que nós reviveremos em 2012, que foi o Marco Civil da Internet. Esses filmetes que já existem e que virão tratam, com exceção do acesso à conexão, que é algo que faz parte de outra política no Brasil também, muito polêmica e problemática, neutralidade da rede, acesso ao conteúdo, liberdade de expressão e privacidade são os temas mais candentes e complexos do Marco Civil da Internet, que a gente viveu muitos reveses no ano passado. Né? Com relação à neutralidade da rede, as empresas muito incomodadas com a impossibilidade de poderem discriminar o tráfego por critérios comerciais, critérios técnicos não são suficientes para os interesses comerciais das empresas. Acesso a conteúdo e liberdade de expressão são debates bastante relacionados com a responsabilidade de provedores na internet e se existe ou não a possibilidade de eles retirarem o conteúdo ou se é importante ter ações judiciais, decisões judiciais com relação a isso, mas com relação a isso a gente vai falar mais para frente. E a privacidade, com uma pressão grande das empresas, operadoras de telecomunicações, para que elas possam também elas ter acesso a toda a navegação dos usuários e com isso ganhar ainda mais dinheiro. Né? Então, é muito importante que a gente consiga fomentar esse debate, principalmente nos países do Sul Global, que vivem esse duplo desafio, mobilizar em torno dessas questões e tornar essas questões mais palpáveis para as pessoas que não estão pensando na rede ou nos problemas da rede todo dia ou que têm essas discussões de forma mais constante, só que usam a rede, sentem os efeitos de todos esses problemas. Tem os seus dados coletados, tem o seu tráfego discriminado ou não tem acesso à internet. Né? Então, por isso que é muito importante a gente coletar essas histórias e ao mesmo tempo que coletando essas histórias, tornar todos esses assuntos mais próximos do cotidiano das pessoas que precisam se mobilizar junto com a gente nessas diferentes lutas e, ao mesmo tempo, uma luta só. E aí, nesse sentido, além de ter uma plataforma online para coletar essas histórias, a gente também está fazendo oficinas com o projeto. A gente fez uma oficina já em Teresina, aqui no Brasil, no Piauí, e tem programada para esse ano oficinas na Índia e no Quênia, né? Pensando sempre nos países aí do Sul Global. É isso. A gente vai começar a ver os outros vídeos agora. Agora, dessa vez, eu perdi as estribeiras mesmo, de verdade. Tô pagando R$150 por mês. Sério? Por uma conexão de 10 megas, que, na verdade, não funciona tão bem assim. Na minha casa não acontece nada disso. A gente tem esse mesmo pacote, a gente paga uns R$100, mas a internet funciona super bem. Agora, a minha amiga, que mora na Espanha, que ela paga mais ou menos assim uns 30 euros por uma internet, o quê? Tem
20 megas. Ai, outro dia eu li uma reportagem exatamente sobre isso no jornal. Falava sobre separação digital. Acho que é a diferença entre os países desenvolvidos, os países em desenvolvimento, a proporção de pessoas com acesso à conexão. Mas é exatamente por isso que a gente devia, tipo, lutar pela universalização da internet. Todo mundo devia ter acesso, com a mesma qualidade e velocidade. A internet pode ajudar a fortalecer direitos humanos essenciais, como, por exemplo, o direito à comunicação. Peraí, vai, direitos humanos, por favor, de onde você tirou essa? Em primeiro lugar, a exclusão digital, não separação. Isso quer dizer que para cada 100 habitantes, 69 estão conectados à internet nos países desenvolvidos e apenas 21 nos países em desenvolvimento. As outras pessoas não estão apenas excluídas da internet. Elas estão excluídas da criação, do compartilhamento e de toda a interação que a rede possibilita. E por que a internet é tão mais cara nos países em desenvolvimento? Por quê? Por quê? Eu ia justamente falar sobre isso. Existe uma hierarquia entre as redes que definem a internet. E os preços são definidos arbitrariamente a cada etapa. Funciona assim. Os usuários pagam aos provedores de serviço de internet, que pagam a um monopólio de empresas nacionais de telecomunicações, empresas internacionais, que operam troncos de telecomunicações ainda maiores, que compõem o backbone internacional. Backbone internacional. O preço da conexão é fixado em cadeia. Dependendo do que cobra, o tronco de telecomunicações no topo dessa cadeia. Mas é a falta de acordos internacionais que faz com que as empresas no topo dessa cadeia manipulem ou controlem os preços dos serviços. Além disso, existe uma outra questão totalmente nacional. Como os nossos governos fazem pouco para garantir a universalização do acesso, os nossos provedores de serviço de internet concentram seus serviços em áreas metropolitanas, onde o lucro é garantido. Porque tanto nos países em desenvolvimento quanto nos desenvolvidos, 75% das pessoas não recebem a velocidade contratada. Soa familiar? Então, a sensação quando a gente começa a falar sobre todas essas coisas é justamente essa, né? A cara das pessoas, de fato. Mas o problema é bem real e bem no cotidiano das pessoas. A falta de conexão à internet é mais simples de perceber do que isso, mas o que tem por trás dela é muito complexo. Então, é um desafio a gente mostrar tanto as causas quanto as consequências. E por isso é tão importante a participação das pessoas, né? A questão do acesso à internet, como qualquer outro dos temas envolvidos no Freenet, diz respeito a direitos. O direito à comunicação, o direito de estar na rede, o direito é um direito que precisa ser garantido por meio de políticas públicas e que precisa ser parte de um programa que, infelizmente, não é possível abrir mão de ações do Estado nesse sentido, né? A gente tem discussões internas aqui no Brasil com relação à melhor forma de garantir o acesso à internet, que uma atuação apenas focada no mercado não é capaz de garantir isso, até porque a construção de infraestruturas para prestação de serviço é muito cara e, se não há política pública voltada para isso, o que acontece é a concentração da oferta apenas nos lugares onde tem interesse econômico. E isso é uma realidade nos países subdesenvolvidos, digamos assim. É claro que, muitas vezes, a gente tem estatísticas boas de acesso à internet porque se leva em consideração o acesso móvel, né? Mas o acesso móvel é bem mais precário do que o acesso fixo e, muitas vezes, as estatísticas levam em consideração só aqueles dispositivos móveis capazes de se conectar à internet, mas sem uma consideração efetiva de se eles se conectam, se tem um plano de banda larga móvel contratado ali, já que eles são tão caros, e se a qualidade da internet é minimamente razoável, né? A qualidade da conexão. E nesse tema aqui também a gente trata da própria qualidade da conexão. Muitas vezes o acesso chega, mas aquilo que chega é muito diferente
daquilo que foi comprado, né, daquilo que foi contratado. E essa também é uma grande discussão. Então, enquanto, por exemplo, a gente tem uma média de penetração na União Europeia de 7%, de 70%, mais de 70%, na América Latina isso é um pouco acima, um pouco acima de 10%, cerca de 15%, e se a gente vai para a África, então, é uma situação drástica. E por isso é importante pensar as duas coisas junto, né? O acesso e todos os direitos que vêm depois que você consegue ter uma internet de qualidade, porque também não basta só o acesso chegar. Além das políticas públicas nacionais, também é preciso pensar nessa cadeia perversa que a gente explica bem rapidamente no filmete aí de acesso à infraestrutura. Mas, para falar rapidamente, é isso. Going on in some sense right now. We need the capacity for the president to disconnect the American internet from all traffic. Everyone has the right to freedom of opinion and expression, online or offline. It has been evident that non-democratic countries extend repression to freedom of expression from the offline onto the online world. But are such countries the only one responsible for censoring and blocking online content? Numerous so-called consolidated democracies have been filtering and removing content, often under allegations of copyright infringement, hate speech, national security, and cybercrime. But all too often, such actions end up criminalizing valid forms of expression, banning the diversity of opinions, and disregarding the right to due process and privacy. This happens because countries employ regulations that tend to hold online intermediaries directly responsible for users' content. In this reality, intermediaries are forced to scrutinize all content in their networks and decide what can remain. But intermediaries are not legally qualified to take such decisions. For instance, differentiating between actual expressions of hate speech and common political criticisms. That's why they often find it safer to simply remove content or block entire sites than face legal prosecutions. In most cases, they do so without transparency or prior notification. Even worse, intermediaries' terms of services end up defining what is wrong or right for internet users to publish. They're practically redevising moral and political standards. We users have no saying or control whatsoever. This reality has created an ambiguous and unclear online environment where critical voices have been silenced by blockages, filtering, and even detainments. As governments seek greater control and private corporations avoiding legal prosecution and maintaining profit, it is inevitable to ask, how free are we really to express ourselves? Liberdade de expressão, então, é um outro tema que a gente aborda no projeto, como o filme colocou aí. Ele fala um pouco das censuras que os governos, que alguns governos do mundo impõem à internet, e fala também da censura privada que as legislações acabam gerando, responsabilizando os intermediários de conteúdo pelo conteúdo que um terceiro vem a postar. Então, com isso, isso no Brasil, por exemplo, é uma realidade. O Facebook, o YouTube ou qualquer outro provedor, ele acaba retirando conteúdos por notice and takedown, né? A pessoa simplesmente notifica e fala, olha, esse conteúdo tem, ou tem direito autoral, ou ele é abusivo, ou qualquer coisa. E o intermediário, o YouTube, o Facebook, com medo de serem responsabilizados civilmente, eles acabam retirando sem qualquer tramitação judicial nesse sentido. Então, você vai criando bolsões de censura privada em vários provedores, por uma prática que não tem uma regulamentação que crie algo contrário disso, né? No Brasil, o Marco Civil da Internet está discutindo justamente
a possibilidade de isso não mais acontecer, né? E de uma forma pioneira no debate da internet no mundo. O Marco Civil brasileiro é... a discussão sobre o Marco Civil da internet no Brasil, tem a maioria dos países que estão debatendo regulamentação desse setor no mundo está de olho na discussão brasileira, porque ela avança em muitos pontos que não se avança no resto do mundo. O artigo 15 do Marco Civil justamente acabava com essa questão da censura privada em provedores de conteúdo, onde ele colocava que os provedores não seriam mais responsabilizados por conteúdos de terceiro, a não ser que eles não retirassem do ar um conteúdo depois de uma ordem judicial. Ou seja, você não podia mais tirar arbitrariamente, você tinha que esperar um trâmite na justiça para que isso acontecesse. Você conseguia colocar isso dentro de um marco dos direitos civis em relação a outras coisas que já acontecem hoje. O problema é que a discussão já está andando de uma forma meio travada e o Marco Civil não sai por pressões de muitas corporações. Esse artigo 15, por exemplo, já ganhou um parágrafo segundo agora, onde ele excepcionaliza essa discussão para conteúdos que sejam protegidos por direito autoral, criando de novo uma insegurança jurídica na discussão. Então, é extremamente importante que a gente avance nesse debate e na aprovação do Marco Civil no Brasil, mas é importante dizer também que muitas corporações não gostam das coisas, dos direitos que vão ser garantidos ali. Na questão da liberdade de expressão, a principal corporação que operou para que isso não acontecesse foram as organizações Globo, que incidiram diretamente no parlamento e no governo, dizendo que os conteúdos protegidos por direito autoral não poderiam esperar uma notificação judicial para serem retirados. Eles teriam que ser retirados da forma como o vídeo mostra, por simples notificação. E vale lembrar, principalmente, acho que aqui, nesse evento, que é financiado pela Telefônica e pela Vivo, que essa foi a principal empresa que operou para que o Marco Civil não fosse aprovado, em função de não concordar com a neutralidade de rede como o Marco Civil propunha. Então, assim, a gente está aqui num debate de tecnologia, discutindo internet, etc., financiado pela principal empresa que não quer que esse debate seja consolidado do ponto de vista dos direitos do usuário, dos direitos do cidadão, da forma como a gente entende. Vou colocar mais um vídeo. Esse próximo é sobre privacidade. Every day, we use online services that are apparently free. But what is the real price of such freedom? Most of the companies providing free online services tend to collect and store the maximum amount of personal data of their users. They use it to conceive various advertising business models or even sell it. Because data is profit. We also leave a trail of information as privacy configurations in our computers, browsers, and cloud accounts will determine how much personal data will end up left behind. In fact, increasingly less free to interact online without being followed. We must recognize that privacy doesn't concern only those who have something to hide. We all have something we'd rather keep private. Imagine health insurance companies using your personal data to determine your annual policy rate, or real estate agencies quoting different commission rates for different customer profiles. They don't have to know your income figures. Your photos, online browsing trails, and brand preferences tell a lot about who you are. People should have the right to decide which personal information they would like to share, how it is being used, in which occasions, and for what means, and also be able to access and change it if they wish. From bad to worse, governments now have a cheap and efficient surveillance tool, as all the data they may need is already collected and stored by such companies. This is happening worldwide, not only in non-democratic countries. While there is a need to combat criminal activities in and outside the web,
there is a real concern that methods used to find criminals may be used to target human rights defenders, suppress dissenting voices, and withhold inconvenient information from making headlines. In an era where data storage is easy and cheap, and where sharing and following have different meanings. Who is following you? Bom, esse é um assunto que acho que todos nós que navegamos na internet já sabemos, né? E que realmente não existe almoço grátis. Ou seja, esses serviços de algum modo estão monetizando vocês, usuários do Google, vocês, usuários do Facebook, do Twitter, são os verdadeiros produtos do Google, do Twitter e do Facebook, que são vendidos na forma dos seus perfis e de suas práticas de uso para todo um sistema de marketing para promover produtos, serviços, etc. Isso acontece não só nessas redes sociais, vamos dizer assim, mas acontece também na camada de enlace, que a gente chama, que é aquela camada da internet em que o seu computador é ligado à internet através, por exemplo, de uma conexão de banda larga. A operadora responsável por essa conexão também está analisando o seu tráfego. Isso é ilegal, não é, mas ela já pratica isso. Em alguns casos, como por exemplo na Austrália, uma grande empresa operadora da Austrália, a Telstra, ela não só capturava esses dados, como processava os dados, o seu perfil de uso, as informações que você, por exemplo, os espaços na internet que você visita, tudo isso pode ser obtido através da inspeção dos datagramas que eles faziam nessa camada de enlace, na conexão de banda larga. E essa empresa australiana enviava esses dados já processados para uma empresa de marketing do Canadá. E essa empresa de marketing negociava esses perfis com os grandes vendedores empresas de anúncios, etc. Né? Então a informação dos australianos, como aqui está descrito, eram passadas para uma empresa do Canadá que revendia isso para os anunciantes da internet. Então, de repente, esses australianos começavam a receber informações ou anúncios, ofertas que, aparentemente, né, tinham que ver, de algum modo, com a prática de uso da internet que eles tinham. E isso executado originado pela operadora, não pelo Google ou pelo Facebook, etc. Então, esse é um desafio que nós vamos enfrentar cada vez maior, porque recentemente, como vocês sabem, houve um grande processo na UIT de renovação dos acordos internacionais, as regulações internacionais de telecomunicações. A última vez que isso foi revisado foi em 1988. Quando não existia a internet como a gente sabe que existe hoje. Ela está sendo revisada agora, essas regulações, no contexto de uma internet que tem uma presença muito grande, uma diversidade muito grande de serviços e que está abocanhando fatias de negócio das empresas de telecomunicações, através de streaming, de voz sobre IP, etc. E as empresas estão incomodadas com isso, e estão querendo monetizar, que se normatize a monetização e o perfilamento, vamos dizer assim, do seu tráfego quando passa por essas operadoras. E querem também condições especiais para arbitrariamente fixar o preço desse tráfego.
que é o que eu chamo de pedagiar os datagramas, né? E isso acabou resultando em um padrão proposto por uma divisão da UIT, que se chama ITU-T, que é uma norma chamada Y.2770, e que determina uma série de critérios muito bem especificados para você fazer a inspeção profunda de pacotes. Você quem? As operadoras, os desenvolvedores de software de bisbilhotagem, né, que agora podem seguir um padrão para poder desenvolver esses softwares com mais eficácia e com mais eficácia produzir resultados. Quais resultados? Informação para poder monetizar o seu perfil de uso. Então isso é uma violação gravíssima em vários sentidos. Essa norma especifica como você controla BitTorrent, como você reconhece, FTP, todos os tipos de serviços e protocolos da internet que passem e são identificáveis pelos datagramas que passam pelo trânsito das operadoras. As operadoras também pressionaram a ITU para determinar novos critérios de cobrança, porque os critérios atuais são de venda de capacidade de banda. Por exemplo, o Google compra a capacidade da Verizon e aí paga, vamos dizer, $50 milhões por mês para a Verizon, ou algo assim, para poder trafegar terabits por segundo, ou centenas de gigabits por segundo. Isso já está pago. Mas quando o Google começa a fornecer um tráfego pesado de streaming, de vídeo, por exemplo, através do YouTube, etc., as operadoras percebem que aquela banda que o Google comprou está sendo efetivamente usada. E ao contrário de qualquer outra mercadoria ou serviço que você compra em qualquer mercado, eles se descobrem que essa banda não era para ser usada. Esse produto ou serviço que você comprou de uma operadora não era para ser usado. Então, o que elas querem? Quando você vai efetivamente usar, eles querem renegociar os termos do contrato de venda dessa banda. Se você vai passar muito vídeo e vai usar muito essa banda, eles querem uma cobrança diferenciada e querem que a ITU sacramente isso. Então, todas essas razões levaram a uma proposta de novas regulações internacionais de telecomunicações que são muito difíceis de você assinar e sem comprometer direitos. Direitos que nós consideramos estabelecidos na internet e que parece que não estão tão estabelecidos assim, né? Então, como resultado, muitos países acabaram não assinando. Então, ao contrário de 1988, em que as ITRs foram aprovadas praticamente por consenso, agora em 2012, quase todos os países que são responsáveis por praticamente todo o tráfego e serviços da internet não assinaram, né? Com exceção talvez da China, que tem um grande tráfego com a internet também. Enquanto outros assinaram. Então ficou uma divisão muito forte. E as ITRs, as novas regulações, perigam de não serem sacramentadas, porque os Estados Unidos não assina, a Europa inteira não assina, né? A Austrália não assina, Japão, né? Na América Latina, Chile não assinou, dois ou três outros países não assinaram. E isso torna essa norma um pouco difícil de ser implementada, porque ela não é feita por consenso e ela é justamente para organizar o uso das telecomunicações no planeta como um todo. Então, esses são pontos que têm que ser discutidos, abordados, acompanhados, e é uma das coisas que essa iniciativa procura fazer. Obrigada, Sérgio. Eu vou mostrar um pouquinho a plataforma, como o intuito aqui é que haja colaboração, né? Os vídeos que a gente passou são esses aqui, dos eixos temáticos. Ainda tem dois em fase de produção, um sobre neutralidade de rede, que tem tudo a ver com o que o Carlos Afonso falou agora, de pedagiar bits e tudo mais.
O outro, também em produção ainda, é sobre acesso a conhecimento, acesso a conteúdo, acesso a conhecimento. Como cada vez mais iniciativas nacionais e internacionais, como foi o caso do SOPA, do PIPA, estão aparecendo por aí, tentando limitar o acesso ao conteúdo, ao invés de que se dê espaço para se repensar novos modelos de negócio para da indústria do entretenimento para viabilizar esse acesso, né? Então esse é o outro tema dos filmes que a gente está em produção. Mas, como eu disse, o Freenet é um projeto colaborativo, então a ideia aqui é que os usuários enviem vídeos e é por aqui. No envie vídeo você é super simples, entra num cadastro mínimo, só para a gente poder entrar em contato com os usuários e publicam seus vídeos. E aí tem o blog do projeto, em que é possível seguir o que está acontecendo. Aqui, vou ver se entra, a internet está ruim, mas o último post diz respeito à oficina em Teresina, em breve nos vídeos dos usuários. A gente vai ter os vídeos produzidos lá pelos participantes da oficina em Teresina, então vai ser uma novidade no site. E aí eu queria mostrar para vocês o vídeo de campanha, que é um vídeo chamando as pessoas a colaborarem, a atuarem não só na plataforma, mas nas redes sociais do projeto, mostrando links, trazendo referências, sugestões de entrevistas de quem vocês acham que é interessante o projeto falar com. E é o vídeo de campanha esse aqui. Vou mostrar o vídeo aí e depois abro para perguntas e para um bate-papo. Tô aqui pela primeira vez. Gostei. Os vídeos são bem legais. Fiquei muito irritado. Irritado de ver como as grandes empresas sabem tudo que a gente faz online e ganham fortunas com nossas informações. Concordo com vocês. Eu também tô de saco cheio de pagar caro para acessar a internet. Fala sério, é muito lento. E o governo não faz nada para pressionar as corporações de telecomunicações que são responsáveis por tudo isso aí. Tenho certeza que vocês sentem o mesmo. Tô revoltado. Não sabia que a censura na rede acontece no mundo todo. Que a nossa liberdade de expressão tá ameaçada pelos governos, pelas grandes empresas como Google e Facebook. Até o direito autoral tem sido usado como desculpa para censura. Eu quero saber mais sobre isso. Afinal, são os nossos dados. É a nossa vida. Quero saber mais. Mas na real, já não tenho dúvida que as liberdades na internet estão em risco. E isso significa que a nossa liberdade está sob ataque. Quero participar. Quero dizer o que eu sinto. O que eu penso sobre essas violações aos nossos direitos. E é por isso que eu quero dizer. Conta comigo. Aí agora eu queria abrir para perguntas, dúvidas, sugestões. Alguém quer falar alguma coisa? Nada, nada. Boa noite, meu nome é Júlio. Gostei bastante, não conhecia ainda esse Freenet. Me preocupo bastante com essa coisa, né, da gente perder a liberdade, dos dados sendo rastreados, enfim, virando produto, né? Eu sempre penso assim que os governos, as corporações, elas dependem das pessoas que desenvolvem, né, que fazem a internet, os programadores, os engenheiros, etc. Então, eu vejo assim, que o que mais deve preocupar eles é porque eles não dominam essas tecnologias, né? Eles pagam as pessoas para fazerem para eles. E a tecnologia só está nesse ponto que ela está hoje
porque ela, a internet possibilitou isso, né? Essa coisa do livre, do aberto, da troca de informação e tal. Assim, eu não estou conseguindo me explicar, mas o que eu sinto é que esse fato da gente, como desenvolvedor, contribuir para isso daí, e se uma hora a gente não quiser mais contribuir, eles não vão ter mais como ganhar dinheiro com isso daí, né? Então, eu acho que assim, essa coisa de a gente trabalhar isso daí, tem que focar muito em quem trabalha na criação e fazendo a internet, né? Porque se os programadores, os engenheiros tiverem a consciência disso, as coisas não vão ficar na mão só do Facebook ou do Google ou da Telefônica ou de não sei quem, né? Então eu vejo que isso está bem focado assim para qualquer pessoa que usa a internet, mas vocês não pensam em alguma coisa focada para ver se abre um pouco a cabeça de quem desenvolve, de quem... Porque eu tenho uma consciência, tem muitos colegas que têm, mas tem muita gente que não tem ainda, que trabalha no desenvolvimento da internet. Tem alguma coisa nesse foco, assim, para trabalhar com esse tipo de pessoa, que é o desenvolvedor da internet? Eu fui claro no que eu quis dizer? Foi? Pena que o Carlos Afonso teve que sair, né? O NUPEF é também... O Carlos Afonso, o pessoal do NUPEF, é também responsável por uma plataforma, pelo TIWA, que é um servidor, que é inclusive onde o Freenet está hospedado, né? A gente tenta ser coerente na medida do possível nas escolhas das tecnologias que o projeto usa também. É claro que a gente usa as redes sociais, porque é onde as pessoas estão. Mas provavelmente o CA tinha mais para contribuir com a sua pergunta. A resposta é que não pensamos nada especificamente para desenvolvedores, até estamos abertos à sugestão, eu vou já começar a borbulhar o que você falou, ótimo. A gente tenta trazer o projeto e participar de hackerspaces, tem essa conexão, mas não planejamos nenhuma atividade específica para isso. O que a gente tem mais planejado de atividade são justamente os workshops que têm juntado perfis de ativistas de direitos humanos, ativistas que nem sejam de direitos digitais, mas para já conscientizar essas pessoas, junto com o pessoal de vídeo. Falta mesmo pegar mais programador. Não sei se alguém tem mais a adicionar. Em relação a essa questão do negócio, né, da internet como um negócio e como que essas empresas ganham dinheiro, a gente não acha que a internet não vai ser um negócio, né? A comunicação, ela é um negócio, as pessoas vão ganhar dinheiro, enfim, isso não é uma questão, para a gente não colocar as coisas como se elas fossem absolutamente polarizadas, né? O problema é que, por exemplo, na discussão em relação à liberdade de expressão, a maioria das empresas, elas tendem a confundir de propósito, não por uma falha, mas por uma intenção, liberdade de imprensa com liberdade de empresa, liberdade de expressão com liberdade... Os negócios, eles são confundidos com a própria liberdade de expressão em si. Então, se a gente for fazer uma discussão, por exemplo, com radiodifusão, onde a gente tem um debate de divisão do espectro eletromagnético para uma parte de... empresas com fins lucrativos utilizarem o espectro, uma parte de empresas públicas e uma parte de empresas ou pessoas ou organizações sem fins lucrativos. Então vamos supor que a gente divida o dial do rádio e da televisão em três partes iguais e esses tipos de empresas diferentes possam utilizar os seus espaços. A televisão e a comunicação vai continuar sendo um negócio, mas não só um negócio. Agora, as empresas de comunicação que hoje ocupam 98% do espectro eletromagnético vão falar que isso é um ataque à liberdade de expressão, que isso é um ataque à liberdade de imprensa, porque elas vão perder espaço, espaço comercial, espaço de fala, mas a gente vai estar aumentando a pluralidade e a diversidade de vozes num espaço de comunicação. O que a gente não quer que aconteça com a internet é que o debate vá para esse lado, que a liberdade de expressão, a liberdade de imprensa e a comunicação de uma forma geral seja só entendida como um negócio, onde quem controla o negócio tem a liberdade de expressão
Golden Plus, e quem usa tem uma liberdade de expressão standard totalmente controlada, mapeada, proibida, permitida, no limite do marco, do modelo de negócios que essas empresas têm. Se comunicação é um direito humano, então a gente tem que conseguir regular e regulamentar ela para que as pessoas possam ganhar dinheiro, trabalhar e viver disso, mas que isso não seja um fim em si mesmo e que a liberdade de expressão esteja de fato atrelada a direitos e não necessariamente a direitos das empresas ganharem o dinheiro da forma como elas quiserem. Então, liberdade de imprensa não é liberdade de empresa. As coisas têm que ser distinguidas na medida do que é importante para os direitos humanos, para os direitos das pessoas e dos usuários. Só trazendo para o lado da regulamentação da liberdade de expressão, não pode ser considerado que essa regulamentação, que esse padrão, ou esses direitos que eles querem que as pessoas cumpram, seria a mesma ideia que a nossa liberdade? Nós, como seres humanos, somos livres, entre aspas. A gente faz o que a lei permite. Não é isso, mais ou menos, que eles querem trazer para a internet? Porque hoje a internet está por conta. Tu faz o que tu quer, entre aspas, você clica lá, você fala mal de alguém, até alguém te bloquear, é onde dá. Porque no pessoal você não pode chegar e ali reclamar com alguém e xingar para ele. Não é mais ou menos isso que querem fazer? Então, a relação da regulação com a internet, ela às vezes, ou quase sempre, ela é vista muito como uma forma de ameaça, né? como uma restrição de liberdades. A regulação, ela é sempre, ou em geral, vista dessa forma. Porque em muitos momentos ela veio dessa forma, né? Excepcionalmente ela veio de um jeito diferente. A gente tem muito mais exemplos de projetos de lei, iniciativas regulamentares e tal, que restringem liberdades na rede, como o SOPA, o PIPA, ou legislações de crimes digitais, infelizmente essas já aprovadas no Brasil. Mas, por outro lado, uma das nossas principais bandeiras é a garantia também legislativa de direitos e responsabilidades na rede. E é isso, e é esse o marco civil. Por quê? Porque também deixar ao sabor do mercado significa que os grandes ganham dos pequenos. Você precisa ter parâmetros, né? Você precisa ter parâmetros garantidos. E é por isso que os direitos são importantes. Quando você diz, por exemplo, numa lei, que as empresas de telecomunicações não podem guardar os dados dos usuários de navegação, onde eles entraram, isso é importante para a gente, né? Porque deixar isso, dizer assim, bom, todos podem fazer aquilo que a lei não proíbe, significa então que os grandes poderão fazer muito se não tiver leis que garantam direitos dos usuários com relação a questões como privacidade, liberdade de expressão, nesse sentido de que também para que todos tenham liberdade de expressão é importante ter parâmetros. É importante dizer que um provedor não pode sair retirando conteúdo do ar à torto e à direito com base na sua noção do que é certo e do que é errado. Então, existe um medo de regulação quando se refere à internet, pela forma como ela se criou e pela forma como ela se desenvolve, né? Tão diferente da dinâmica do Congresso Nacional ou de determinadas instâncias burocráticas, mas também é importante sim que a gente entenda que hoje, no funcionamento da internet, existem grandes corporações que, diante da não garantia de direitos dos usuários e de pequenos provedores ou de pequenos desenvolvedores, enfim, também crescem por cima de direitos que não estão garantidos. E tem práticas que são incorretas, mas também a gente não tem os instrumentos necessários para se contrapor a elas. Então, por isso, é assim que cresce a discussão do Marco Civil. Antes de dizer o que a gente não pode fazer, antes de criminalizar a nossa atuação na rede quando a gente compartilha um arquivo, né, é preciso dizer que nós somos sujeitos de direitos, que nós precisamos ter a nossa privacidade garantida, a nossa liberdade de expressão garantida, né? Então, por isso, também é importante a regulação. Mas nessa chave, na chave dos direitos. Só acrescentando,
tem a ver com o que a Veridiana falou, é, o Brasil vive um momento político muito interessante. Não só o Marco Civil está na pauta, como também vai entrar mais forte na pauta o PL de proteção de dados pessoais. Estamos aí implementando o Plano Nacional de Banda Larga. É, pode ser que volte para a pauta a reforma da Lei de Direitos Autorais. Então, é um momento em que todas essas políticas que, dos direitos digitais, essas políticas de internet, estão se configurando. Então, um pouco a ideia do Freenet é tentar falar com todo mundo, tentar traduzir essas pautas, porque às vezes a gente fica no juridiquês, né? Mas traduzir para todos os usuários a importância desse momento político, a importância de que todo mundo saiba o que está sendo decidido agora. E isso está acontecendo no Brasil, não só no Brasil, na Latinoamérica inteira. Estão passando ou não passando leis de neutralidade de rede. Então é um momento bem particular e bem interessante de se trabalhar, né? Pelo menos a gente que trata desses temas. Então a ideia aqui é mesmo traduzir e mostrar essa importância. Então também queria pedir para vocês, se puderem, compartilharem por aí o site do projeto, porque a ideia final é ter um documentário colaborativo mesmo. Então a gente só vai ter colaboração se as pessoas ficarem sabendo o que a gente está fazendo e quiserem participar. Outra pergunta ali. Ainda temos mais um. Oi, meu nome é Márcio, sou jornalista. Eu queria saber como que funciona o cronograma do projeto. Porque tem, como a Joana comentou, tem na pauta política, isso já está em vigor. Então, eu queria saber se o projeto está planejado de acordo com a pauta política de cada um dos países que vocês pretendem trabalhar. Bom, mais ou menos, sim, a pauta vai mudando, né? A pauta é bem dinâmica, por causa de como esses temas são dinâmicos, a pauta é dinâmica também. Mas, como eu disse, são temas que estão sendo debatidos internacionalmente. A gente acompanha a Fórum de Governança de Internet, a gente participa de eventos internacionais e eu acho que dá para afirmar que liberdade de expressão na Índia está em pauta total. Como teve lá o filme de revolta dos muçulmanos na Índia, repercutiu bem mal. Eles têm um problema ali de diferença de religiões e liberdade de expressão, discurso do ódio, isso tudo está na pauta por lá internacional. Privacidade, responsabilidade de intermediários pelo conteúdo postado, são todos temas que estão sendo debatidos de um jeito ou outro, e eu acho que podemos expandir para esses países todos. A Joana falou aqui de uma agenda regulatória, digamos assim, no Brasil, né? Mas ela responde, na verdade, um debate prévio. Essa agenda regulatória que hoje a gente tem no Brasil, ela responde a debates prévios diante de problemas existentes. E esses problemas, esses debates, embora a agenda regulatória talvez não esteja no mesmo ritmo em outros países com os quais a gente está trabalhando, ou talvez o cronograma do projeto não necessariamente pegue a agenda regulatória em si, até porque isso, na verdade, é meio imponderável, né? O Marco Civil é um exemplo disso. Esses debates e esses problemas, eles estão... eles existem nesses países, né, no sul global de forma geral. Então, que a gente consiga intervir num momento específico de aprovação de um projeto de lei seria muito bom, mas ele cria um caldo, tanto para se criar um projeto de lei que ainda não se pensou, quanto para fazer pressão quando esse projeto vier, quanto para dizer cadê, né? Por que a gente ainda não está discutindo isso aqui?
Então, de uma certa forma, sim, a gente está conectado com essas agendas na medida em que esses problemas existem e a gente está querendo discuti-los. Mais alguma? Acho que é isso. É, o nosso tempo acabou. É, a gente agradece a presença de todos vocês e o debate. E, por favor, compartilhem aí o projeto, ajudem a gente a coletar essas histórias todas que a gente quer usar e quer conhecer nos diferentes países, né? Mas aqui no Brasil, dos diferentes lugares que todos vêm e das diferentes contribuições, como a questão dos desenvolvedores, que, embora a gente esteja falando para um público geral, existem as diferentes comunidades que podem trazer contribuições específicas para a gente. Obrigada. Obrigado.